A gente começa o Bora mostrando, olha, esse incêndio, na verdade, um carro incendiou hoje, no meio da manhã de hoje, na zona leste de Teresina, entre os passageiros, uma criança. Um susto para quem passou pelo local. A gente vê aí, fica assustado, né? Chamas altas, fortes, já já quais são as causas do acidente. E a nossa equipe foi tão rápido que chegou aí ao local, o carro ainda estava assim, em chamas. De lá, Eduardo Costa. Eduardo, os detalhes para a gente, por favor. Uma Kombi pegou fogo na Avenida Dom Severino na manhã desta segunda-feira. O incidente assustou condutores e comerciantes de estabelecimentos próximos. No momento, estava deitado ali, o rapaz saiu para fora, viu a hora do fogo aí. Aí eu me levantei, fogo. Quando era a Kombi pegando fogo aí, o rapaz proprietário saiu assustado aí, procurando ajuda. A gente começou a pegar o balde d'água aqui, mas não deu para intervir o fogo. Aí o pessoal ali da oficina ajudaram com o extintor, mas já estava o fogo trágico e não deu para conter a situação e o fogo espalhou e ficou essa situação aí. O pessoal correndo mesmo aí, gritando e o carro pegando fogo. Assustou vocês? Só o fogo mesmo. As chamas duraram cerca de 30 minutos até a chegada do corpo de bombeiros, que rapidamente controlou a situação. A ocorrência via 193, fogo em veículo, tá? Já deslocamos de imediato para o local, porque, segundo informações, né, tinham lojas próximas, né, e muita fumaça. Aí já foi combatido o incêndio, já estamos agora deslocando para um outro incêndio. A avenida foi interditada para a ação dos bombeiros, o que causou um longo congestionamento. O veículo era conduzido por um homem e haviam outras duas pessoas dentro, uma mulher e uma criança. Os três conseguiram sair sem ferimentos. A Kombi pertence a uma empresa onde trabalha o condutor. Tentamos falar com o condutor do veículo, mas muito abalado, não quis conceder entrevista. A mulher que estava no carro é sua esposa e a criança, sua filha. Uma perícia será realizada para identificar o que causou o incêndio. Só a situação desse carro. Não é a primeira vez que a gente noticia carro que incendeia pelas ruas de Teresina. O que pode provocar tudo isso? A gente ouviu o técnico em mecânica Carlos André, que fala sobre a importância da revisão para a prevenção desse tipo de incêndio. Vamos ver aí. A primeira atitude é manter o veículo com a sua manutenção preventiva em dia. Que essa manutenção preventiva é justamente o cuidado com todas essas partes do veículo para evitar esse tipo de incidente, não só de pegar fogo, mas vários outros que podem ocorrer. E essa manutenção preventiva, ela é realizada um tempo periódico, seja por quilometragem ou seja por tempo. Nessa manutenção preventiva é visto o sistema de arrefecimento, se está funcionando corretamente, desde o nível de água, com o funcionamento da bomba de água, até a visualização da temperatura dentro do veículo. Gente, a prevenção você faz com essas manutenções, como disse aí o especialista. E o que a gente tem mostrado são carros já de modelos antigos, modelos mais antigos, pelo menos coincidência ou não, é o que já tem registrado aí nas ruas de Teresina com incêndios, assim, de uma forma como aconteceu nessa Kombi. Parou, o fogo começou a tomar conta, graças a Deus que as pessoas que estavam dentro do carro conseguiram sair sem ferimentos.